Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanha, Cabo Joás, TV Vaqueira. Vocês estão vendo agora imagens de Serra Talhada, Pernambuco. E olha que vista bonita que a TV Vaqueira está, ó. Bem de frente o açude, né? A Lagoa da Borborema, aos pés da Serra Talhada, Pernambuco. Olha que bonito, hoje o dia está chuvoso com garoa aqui na cidade de Serra Talhada, um tempo nublado, mas muito bonito esse cenário. Ó, gente, tá bastante vento, ventilando muito aqui em cima. A gente está aqui numa parte alta aqui, ó, do terreno do Charlie e do Tiringa, né? Aqui, é de Charlie esse terreno. É esses humoristas famosos aqui de Serra Talhada, Pernambuco. A gente fazendo essas imagens bonitas para todos vocês que estão sempre acompanhando. Fica bem aqui, ó, ao lado da BR e também da lagoa, né? De frente à lagoa da Borborema. Ó, gente, que bonito ali, ó. A gente vendo ali a bandeira do Brasil ali tremulando. A gente vendo também a BR-232 que vai para Salgueiro, né? Vem de Recife e vai para Salgueiro, passando aqui em Serra Talhada. Deixa eu aqui dar um jeito para vocês verem aqui uma panorâmica de Serra Talhada, Pernambuco. Ó, tá garoando um pouco, mas vai dar para fazer para todos vocês verem um pouquinho de Serra Talhada, essa cidade bonita de 100 mil habitantes. Olha a Catedral de Nossa Senhora da Penha. Ali é a parte central de Serra Talhada, essa bela cidade do sertão de Pernambuco, uma cidade bem localizada às margens da BR, uma cidade já bem desenvolvida para os padrões do sertão. Então, aquele abraço a todos vocês que estão conhecendo Serra Talhada em mais esse vídeo que a TV Vaqueira vem fazendo pelo sertão de Pernambuco, mostrando um pouquinho da nossa região, um pouquinho da nossa história sertaneja. Tchau, gente! Olha que vista linda! Que imagem bonita, a Lagoa da Borborema com as serras ali ao fundo. Essa enorme serra, que é a Serra Talhada conhecida, né? Falada, famosa Serra Talhada em Pernambuco. A terra também do Lampião, né? O famoso e temido cangaceiro Lampião, que nasceu nessas terras de Serra Talhada, Pernambuco. Tchau, gente! TV Vaqueira. O Sertão se liga aqui direto de Serra Talhada, Pernambuco. Tchau!